sua, goleiro. Aquela besta, hein? Entra nela. Acabou. Eu garoto.
Bora, me dá a perna, me dá a perna. Bora. Esse aqui é o 35. É o Fabrício, o Rogério. Esse é o Fabrício e o Rogério. Agora, meta a perna dele aí, ó. Seta. Base, na base, no pé. Pra trás, pra trás, bora, pra trás, pra trás. Bora,